forse stiamo insieme solo qualche istante. Sì, ti stiamo ad ascoltare, il cielo alla finestra, questo mondo che già così lontana, già lontana. Guarda questa terra che gira insieme a noi, anche quando è buio. L'amore mio, sento la tua voce e ascolto il mare. Sembra davvero il tuo respiro, l'amore che mi dai, questo amore che sta lì nascosto in mezzo alle sue onde, a tutte le sue onde, come una barca che guarda questa terra che gira insieme a noi, anche quanto è Giovana, que maravilha, hein? Canto della Terra para abrirmos a Bela Itália desse sábado. Boa noite, Armandinho! Boa noite, Boa noite, Jorge Durian! Boa noite, Giovana, é isso aí. Olha, o programa tá lindo essa noite, cheio de grandes atrações. E sabe que nós vamos receber ainda hoje um cantor e compositor, um grande artista, um grande amigo, o nosso Alex Gil, nosso produtor, produtor, arranjador. E a nossa maravilhosa cantina que vai ter lá, não sei o que você sabe. Sabe, Armando? O que, que vai ter lá hoje, Durian? Vitor Stipe preparou um magnífico Scalope a Diana. Scalope a Diana? Que maravilhoso, Armando. Bom, hein, Giovana, receita fala sério. Tradicionalíssima francesa, sabia? Uau, francesa? É mesmo, é? Com o Vitor lá, não sei o que sabe. A gente tá muito fino. Uau, com o maestro Feliciano fino lá demais. Também com a gente, Feliz. Acompanhando as belas canzonetas, não é? Sempre magrinho, que feliz. Sempre magrinho. Ei, Feliciano feliz. Sempre elegante, hein, Giovana? Olha só, que delícia. Então você aí de casa, fique ligadinho, porque aqui com a gente, agora começa a nossa Bela Itália e a gente vai trazer pra iniciar... É internacional, um programa, né? Internacional. Ele só uau. Veio aqui, né, no esse nosso programa. Grande, ó, 20 anos...
20 anos de carreira, ele? É isso? 20 anos de carreira. 20 anos de carreira, essa coisa linda, esse grande artista. Só a minha idade. Giovana. Esse queridíssimo que a gente vai chamar junto, maravilhoso, grandes shows internacionais. Na verdade, Durian é o melhor Elton, é isso? É um dos mais ganhadores de prêmios. Dos maiores ganhadores, de né? Do Elvis. Do Elvis. Oh, do Elton John. Do Elton. O Elton também. É, o Elvis teve... É o Mr. Elton John que vem aqui hoje? É o Mr. Elton. Vamos chamar? O Durian chama. O Durian chama hoje. O nosso chama, querido... Então, vamos lá. Rogério Martins! Lindo! There's a calm surrender to the rush of day when the heat of the rolling wind can turn away. There's no sacrifice.
Maestro Rogério Martins. Que coisa, maestro. Que sucessos lindos. E a gente estava junto outro dia num trabalho, semana passada. E a gente ficou encantado. Grande show no, né? Paris, no Paris. No Paris, lá do nosso querido Regi Adalva, tava todo mundo lá pertinho. Todo mundo. E curtindo. Beijo pra Adalva. Um beijo pra Adalva. Figuraça. Figura. Todo mundo curtindo esses sucessos dele. Aliás, tava demais, né? Tava demais. O pessoal ficou maluco com o nosso Rogério. O Rogério, já tive o prazer, obrigado, de trabalhar com ele. A gente já trabalhou nos maiores navios, os transatlânticos, isso, do mundo. Uhum. Ele é um sucesso, assim, todos os navios. É sempre um prazer. Ele se apresenta nos Estados Unidos, na Europa. É o povo rasgando a roupa dele. É loucura, é loucura. É loucura. Graças, é loucura. Puxando o cabelo. E o Rogério tem um lançamento especial aqui da Tributo Records. Aqui, ó, olha só. Ah, que lindo, é um, hein? É um, como se fosse um CD presente. É, mas olha que engraçado, olha. Vou mostrar aqui, peraí. É um pendrive. É um pendrive, é um pendrive. É um piano pendrive. É um piano pendrive. Peraí que eu vou abrir aqui, que gente. Que máximo! Você solta aqui, ó. Cara, é todo diferentão, ó, hein, ó. É um pianinho, você tira aqui e põe no carro. Olha só que lindo. Uau, hein? A gente vai fazer um desse. Metade do piano vai com a Bela e Tenores, né, Giovana? Vai pela Tributo Records. É isso aí. Muito lindo. Gostei da ideia. Lindo, lindo. Muito lançamento. Rogério. Graças a Deus, desde da virada do ano de 2017, graças ao Durião, meu Godfather. Godfather. Estreamos a carreira internacional do tributo Elton John, Elton John Tribute and Rocket Band. Maravilhoso, sempre, Rogério. Acompanhado do meu padrinho. Que lindo. Durião, que lindo. Godfather. Para com isso. O Rogério vai cantar mais pra gente. É um prazer enorme, um talento vai... desse, né? Talento. Como é que pode? Levei ele pra todos, né, os lugares do mundo todo. Maravilhoso. Juntamente com a nossa Dimura. A Dimura, isso. Gente, mas, lá em Nova York. Mas exatamente. Gente boa tem que ser conhecida no mundo inteiro mesmo. É isso aí, Rogério. O Rogério vai cantar já mais pra gente. Agora vai cantar uma música italiana, mas a gente vai lembrar que daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente vai lá pra cantina, você que sabe. Com o Vitor. É, com o Vitor Stipe, aprender a fazer aquele escalope à Diana, hein? Será que é muito bom? Francês. Nossa, poxa, maravilhoso. Vida, hein? Deve ser bom. É, eu delicioso. Vou comer tudo, Giovana. Já vou avisando. Tudo lá, que maravilhoso, o Vitor faz, né? Maravilhoso. Vou mandar tudo, hein? E ainda no terceiro bloco a gente vai receber, Rogério, o nosso Alex Gil, aquele ex-polegar, querido companheiro, que e que trabalha também com a gente, é o nosso produtor, faz os arranjos, essa abertura do programa, né? Pam, pararam, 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 pararam. Quem compôs? Alex Gil, o grande querido. Bela Tchau também, nosso Bela Tchau também. Ele tá bonitão, viu? Passei ele no camarim do Alex. Tá lindo, né? Tá todo na estica pra vir aqui no nosso programa. O Alex tá demais, né? Tá gatinho, viu? Rogério, canta uma italiana pra gente, pra... E chegando ao finalzinho desse bloco agora, daqui a pouco tem mais um monte de atrações, mas agora a gente pede pra você cantar que um grande cantar? Sucesso, que eu nem sei qual é, mas você tem que ser. Eu sei, eu sei. Que é? Ennio Morricone. Quem compôs foi o filho do Ennio Morricone. Andrea Morricone. Cinema Paradiso. Cinema Paradiso. Agora, eu vou fazer uma pequena transformação nesse momento, que eu vou change my glasses. Ok? Vamos lá.
Rogério Martins. Bravo.